A justiça está realizando um mutirão para julgar crimes de feminicídios. Hoje está acontecendo o júri popular do homem que matou a ex-namorada em 2015. Essa é a primeira vez que o Conselho Nacional de Justiça estabelece um mês inteiro voltado ao julgamento de réus que aguardam júri popular. Nesta primeira semana, a prioridade dos julgamentos serão para os acusados de matar mulheres em crimes passionais, os considerados feminicídios. Só na primeira quinzena de outubro foram registrados 5 crimes passionais contra mulheres em Goiás. O juiz responsável pelo primeiro tribunal do júri explica que há diferença entre crime contra mulher e feminicídio. Como exemplo, ele citou os casos dos assassinatos cometidos pelo vigilante Tiago Henrique Gomes, conhecido como serial killer. Nestes casos, os crimes não são considerados feminicídios. O crime não é considerado feminicídio porque não havia um relacionamento do acusado com a vítima. Então, o feminicídio está voltado sempre a uma questão de relacionamento. E nesse primeiro dia da Semana Nacional do Júri está sendo julgado Adriano do Rosário. Ele é acusado de ter matado a ex-namorada Luciene Vieira no dia 28 de setembro do ano passado. Segundo as investigações da polícia, Adriano não teria aceitado o fim do relacionamento. Ele invadiu a casa da vítima e a matou com golpes de faca. Adriano está preso desde abril deste ano, aguardando pelo julgamento. A expectativa do Ministério Público é que ele seja condenado, que essa condenação sirva como exemplo, que seja pedagógica. É assim que vamos combater, a meu ver, é assim que vamos combater a violência doméstica. A prova é robusta, porque trata-se de réu, confesso, que alega que a amava, etc e tal. Mas, enfim, o crime foi praticado na presença dos filhos, então não havia mesmo como ele negar a prática do fato.